Existe um lugar no Japão onde o silêncio é tão profundo que parece engolir qualquer som. Um lugar onde a bússola enlouquece, onde até o vento sopra como se fosse vozes chorando. Esse lugar é a floresta de Aokigahara, também conhecida como a Floresta do Suicídio. Uma floresta que há séculos carrega histórias de morte, desaparecimentos, crimes e espíritos que, segundo muitos, nunca encontraram descanso. Hoje, vamos mergulhar fundo nesse lugar sombrio, entre lendas antigas, fatos históricos e relatos sobrenaturais. Você vai conhecer os segredos da floresta mais assustadora do Japão. Mas eu deixo um aviso antes de continuarmos. Depois de ouvir essa história, você nunca mais vai olhar para uma floresta da mesma forma. O local e suas características. Aokigahara está localizada na base do Monte Fuji, o vulcão mais famoso do Japão. Para quem olha de longe, parece apenas uma floresta comum, mas basta dar alguns passos para dentro dela para perceber que não há nada de comum ali. As árvores são tão densas e altas que bloqueiam grande parte da luz do sol. O chão é formado por rochas vulcânicas, resultado de erupções antigas do Monte Fuji. Essas pedras são tão porosas que absorvem o som, e por isso, quando você caminha por lá, parece que o mundo inteiro desaparece ao seu redor. Um silêncio sufocante toma conta de tudo. Nenhum pássaro canta, nenhum animal parece se mover, e cada passo ecoa como se fosse o único som que existe. Mas não é apenas o silêncio que assusta. Muitos exploradores relatam que suas bússolas e até aparelhos de GPS falham dentro da floresta. Isso acontece porque as rochas vulcânicas possuem grande quantidade de ferro magnético. Resultado: o norte deixa de ser norte e o caminho se perde em questão de segundos. As trilhas oficiais estão sinalizadas, mas basta sair alguns metros dela para o cenário se transformar em um labirinto interminável de árvores retorcidas e raízes afiadas. Por isso não é incomum encontrar cordas ou fitas amarradas em galhos, deixadas por visitantes. Elas servem como uma trilha de volta porque muitos sabem, se você se perder em Aokigahara, pode nunca mais sair de lá. História e origem das lendas. Aokigahara não ganhou sua fama sombria de uma hora para outra. Sua ligação com a morte vem muito antes, enraizada na própria cultura japonesa. Nos registros históricos, a floresta já aparecia como um lugar misterioso, associado a espíritos e maldições. Durante épocas de fome extrema no Japão, famílias desesperadas eram obrigadas a tomar decisões impensáveis. E uma dessas práticas cruéis ficou conhecida como o Basutê. Bom, imagine a cena: um idoso frágil, incapaz de trabalhar, sendo carregado pelos próprios familiares para dentro da floresta, deixado ali sozinho para morrer lentamente de fome, sede ou frio. Muitos acreditam que as almas desses idosos abandonados ficaram presas em Aokigahara, espíritos revoltados, incapazes de encontrar a paz, vagando entre árvores até hoje. E o peso espiritual da floresta não parou por aí. O Monte Fuji, que se ergue logo acima de Aokigahara, é considerado sagrado no Japão. Para muitos, a floresta é como a sombra desse monte, um reflexo sombrio daquilo que deveria ser um símbolo de pureza. Relatos antigos falam de viajantes que se perdiam entre as árvores e nunca mais eram vistos. Outros dizem ouvir vozes chamando seu nome, como se a própria floresta quisesse devorá-los. Ao longo dos séculos, a reputação da Aokigahara só cresceu. E quando a literatura e cultura japonesa começaram a retratar o local como cenário de tragédias, a floresta passou a carregar oficialmente um novo título, o título de Onde Muitos Vão para Encontrar o Fim. A reputação sombria. A fama de Aokigahara como a Floresta do Suicídio começou a se consolidar no século XX. Em 1960, um romance chamado Kuroi Jukai, ou Mar Negro de Árvores, contava a história de um casal que escolhe a floresta como cenário para o fim de suas vidas.
O livro se tornou popular e, desde então, muitos passaram a enxergar Aokigahara como um destino final. Ao longo das décadas, centenas de pessoas foram até lá. Algumas deixaram bilhetes, outras, bom, apenas desapareceram entre as árvores. Para tentar impedir essa onda, autoridades japonesas instalaram placas em pontos estratégicos da floresta. Nelas, mensagens fortes e diretas chamam a atenção de quem entra. Mensagens como: sua vida é preciosa, pense na sua família, não sofra sozinho, procure ajuda. Mas, mesmo assim, a floresta continuou atraindo aqueles que buscavam um fim silencioso. Por esse motivo, grupos de voluntários e policiais passaram a patrulhar o Kigahara todos os anos. Eles percorrem trilhas, procurando objetos, sinais de acampamento improvisado e, bom, infelizmente, corpos. Muitos relatos dizem que, durante essas patrulhas, encontram barracas abandonadas, roupas espalhadas pelo chão, fotos de famílias deixadas em raízes, sinais de que alguém esteve ali e nunca mais saiu. A floresta se transformou em um lugar de constante vigília, mas também de constante medo. O Japão, conhecido por sua disciplina e ordem, evita de divulgar números oficiais de mortes na floresta, para não alimentar a mística em torno dela. Mas a verdade é que todos os anos novos casos continuam a surgir. Para muitos, Aokigahara se tornou mais que um símbolo da morte. Ela é como um imã, um chamado sombrio, que atrai aqueles que perdem as esperanças. E é justamente esse estigma que mantém a floresta como um dos lugares mais temidos do planeta. Relatos sobrenaturais. Se a fama da floresta já é assustadora pela quantidade de mortes, imagine quando misturamos isso às histórias sobrenaturais que cercam Aokigahara. Muitos acreditam que aqueles que tiraram a própria vida dentro da floresta nunca foram embora de verdade. A cultura japonesa fala sobre os yurei, espíritos de pessoas que morreram de forma trágica, carregados de mágoa e dor. Espíritos incapazes de descansar e que vagariam pelo mundo dos vivos em busca de vingança ou de companhia. Exploradores contam que já ouviram vozes chamando seu nome em meio ao silêncio sufocante. Outros relatam risadas distantes, passos que seguem seus movimentos e até sussurros que parecem sair das próprias árvores. Aokigahara não é apenas uma floresta, ela é um espelho da alma humana, um lugar onde o silêncio pesa como chumbo, onde cada passo pode ser o último, e onde a linha entre a vida e a morte parece desaparecer entre as árvores. Por séculos, esse pedaço de terra carregou histórias de abandono, sofrimento e tragédia, e ainda hoje continua atraindo aqueles que não encontram esperança. Mas também é um lembrete de como a natureza pode guardar segredos profundos e de como a mente humana pode transformar um lugar em um símbolo eterno de medo. Agora eu te pergunto, você teria coragem de caminhar sozinho por Aokigahara depois que o sol desaparece? Enfim, eu sou o Kenny